Boa noite, que Jesus nos abençoe, nos ilumine e nos conserve sempre na sua paz. Essa semana em que nós, todos os meses, né, de maio, todo ano a gente faz essa Semana da Família, e é um assunto inesgotável, principalmente para nós espíritas, com o nosso conhecimento sobre reencarnação, sobre lei de causa e efeito, né? Então, falarmos de família é entendermos a lei divina, a estratégia que a lei divina usa para que a gente evolua. É a estratégia da lei nos colocar juntos para que nós nos melhoremos a cada dia, para que nós aprendamos a amar, e aí nós sejamos felizes. Porque sem aprender a amar, a gente nunca vai ser feliz. Né? Então, se nós nos reunimos numa determinada família, é porque é lá que a gente tem que estar. Né? Embora muitos de nós achem, né, que a minha família é pior. Né? Muitos pensam assim, mas na minha não tem jeito. Né? Você está falando isso, mas é muito difícil. Né? Não deixa de ser difícil essa convivência em família. Né? Mas quando Jesus colocou amar o próximo, ele era o próximo, próximo mesmo. Não era o semelhante, ele não disse semelhante. Né? Ele disse o próximo. O próximo é quem? Quem está perto. Né? Quem é que está perto? São os companheiros que nós, um dia, combinamos de reencontrar aqui na Terra. Né? Embora a gente ache que, né, tem alguns até que falam que estava bêbado na hora que prometeu, porque não é possível, né, esses reencontros. Mas, em algum momento, nós tivemos a orientação do nosso anjo de guarda, a assistência dos nossos benfeitores para que a gente fizesse a melhor escolha. Né? Então, que a gente, com essa história do véu do esquecimento, né, o véu é uma coisa suave, assim, não é uma parede, não é? É véu. O véu do esquecimento, quando a gente reencarna, nos permite perceber aquilo que a gente já traz. Né? Aquilo que é muito forte não desaparece com o véu. Né? E a gente, quando está no mundo espiritual, a nossa tendência é falar assim, olha, agora eu entendi, agora vai dar certo. Né? Não vou errar mais, é para vir com aquela pessoa? Então, agora vai dar certo. Né? Só que chega aqui a história do véu, né? A gente se esquece, e fala que não é possível. Não é possível que eu prometi isso, eu acho que não é verdade. Né? E nós espíritas ainda temos um agravante, que é o seguinte, a gente acha que esse tipo de orientação serve para os outros, não serve para nós. Né? A gente justifica assim, aquele lá não tem conserto, não. Eu sei que eu tenho que aprender a amar, mas aquele lá é muito difícil, você não conhece meu filho. Ou você não conhece minha esposa, meu esposo, seja lá quem for da família. Né? É porque você não conhece. Porque a gente sabe que a gente tem que fazer, mas aquele lá não dá conta, não. Aquele lá não vai ser possível. Né? Isso nós temos o hábito de falar, sendo que o conhecimento espírita nos permite compreendermos por que que nós estamos juntos. E o que que nós temos que fazer para continuarmos juntos? Porque quando nós abandonamos o nosso compromisso, aquele compromisso que a gente assumiu, né, e que a gente sabe que tem que levar, quando nós abandonamos esse compromisso, nós vamos depois ter que voltar em outras situações, às vezes mais difícil. Né? Então é por isso que a gente tem que aproveitar enquanto a gente está aqui, a caminho com esses irmãos, que a gente
passou a conviver quando nós reencarnamos aqui nessa última encarnação, né? Porque se nós desistimos das pessoas, se nós abandonamos essas pessoas, né, isso não quer dizer, há casos e casos, mas se nós desistimos do nosso compromisso, nós vamos ter mais adiante que retomá-lo, porque a gente tem que aprender a amar. E nós, nós temos duas definições na doutrina espírita, que é a seguinte: uma é educandário da alma, que a Delma falou aqui na segunda-feira, né? A família é o educandário da alma, né? E a outra é do André Luiz, que diz o seguinte: agência educadora. Ou seja, nós temos a oportunidade de nos reeducarmos quando nós estamos aqui junto dessas pessoas. E não é fácil, porque não tem lugar melhor para a gente aprender, para a gente evoluir, do que a família, é ou não é? Porque são pessoas que nos conhecem profundamente, né? Sabem exatamente onde dói, né? Mas que nós estamos juntos porque nós temos esse compromisso de evolução conosco e com aqueles que nós estamos, com os quais nós estamos juntos, né? Então, a família, ela é composta de uma parentela corporal, que, segundo o Evangelho, né, são essas pessoas com as quais a gente está convivendo, e uma parentela espiritual, que não são esses laços físicos, materiais, né, e que pode estar em qualquer lugar, essa parentela espiritual, tanto no mundo espiritual, como reencontros que a gente tem aqui, que às vezes tem uma relação muito mais forte do que com aqueles que estão dentro da nossa casa, né? Seja quem for, mas o nosso compromisso é com a parentela corporal agora. Senão Deus teria errado, vocês não acham? Botar a gente junto? Alguma coisa tem que ser, né? Algum motivo tem que ter para a gente estar ali, não é? E essa parentela espiritual, ela é formada, a parentela corporal, vamos falar dela primeiro, ela é formada por laços de afeto, por laços de desafeto, né, e por laços que estão começando agora. Porque são aquelas pessoas que vêm e renascem conosco, mas que é a primeira vez que está vindo para a família. São pessoas que a gente tem um compromisso, assumimos um compromisso, mas é a primeira vez que vem, e a partir daí nós vamos ter esse, criar ou não um laço, né? Ou criar laço de desafeto ou um laço de afeto. E a partir da segunda, terceira, quarta reencarnação, já se tornaram laços, né? E aí essas pessoas às vezes voltam conosco, né? Dependendo daquilo que a gente fez enquanto a gente estava aqui. Então, o laço de afeto são aquelas pessoas que a gente ama muito, né? Só da gente olhar, a gente se emociona, né? Nós temos isso com um filho, por exemplo, com a mãe, um pai, um irmão, com quem você tem muita afinidade. Até uma sogra, né? A gente tem afinidade com sogra também. Parece meio estranho assim, mas a gente tem, tá? Eu não sei minhas noras, mas eu gosto muito delas. Não sei elas comigo. Mas esses laços de afeto são aqueles fáceis, né, de você lidar com eles. São aqueles com quais você convive e é tranquilo, né? Você tem alegria, tem satisfação, né, de estar junto. Já os laços de desafeto são todos aqueles que vêm para a gente aprender a amar. Né? São companheiros do passado, que nós somos responsáveis, às vezes, pelas suas quedas, né? Pelas suas escorregadas. A gente está reencontrando esses companheiros e a gente tem uma certa... Ai, eu não estou muito bem com aquele irmão. Né? Acho mais difícil, mas não impossível, acontecer isso com o filho. Né? A pessoa tem uma certa... Mas a dificuldade, às vezes, ela é real.
mais com um filho do que com outro, né? Ou qualquer outra pessoa, irmão, pai, mãe, são pessoas que a gente já teve embates em outras vidas e que a gente veio junto agora para a gente, né, criar laços de afeto, para que na próxima encarnação a gente tenha laços de afeto. Então, as famílias, elas são constituídas por esses laços de afeto, laços de desafeto e esses laços novos, né? Então, isso forma, né, uma convivência onde a gente vai aprendendo, vai crescendo, vai amadurecendo através dessa convivência, até das dificuldades, né, ou principalmente das dificuldades. Então, as famílias, gente, é por isso que é tão difícil. É um amálgama, né? São as pessoas que vêm juntos e que precisa resolver. Por isso que não é tão fácil. Aquela família, assim, todo mundo sorridente, né, alegre, né, como diz o Elahá, família de margarina, propaganda de margarina, onde até adolescente ri. Então, é uma coisa assim que aquilo não existe. É só na propaganda de margarina. De Colgate também é assim? Pois é, diz que do Colgate também é assim. Então, aquilo lá, sabe assim, ou então porque acha que está na casa espírita, a gente imagina, né? Nossa senhora, minha família é uma maravilha, eu chego em casa, vocês precisam de ver, meus filhos vêm me receber com canções na porta, né? Chega para mim, fala, olha, a janta já está arrumada, o dever está pronto. Vocês acham que é possível? Não existe essa família, né? O normal é você chegar, discutir, brigar, já fez a tarefa, mas precisa tomar banho, né? Então, tudo isso vai formando e amadurecendo esses laços de acordo com a forma como a gente vai lidar com isso, né? Se você é uma pessoa irascível, se você é uma pessoa que perde a paciência com muita facilidade, se você é uma pessoa que usa ainda a violência para poder acertar essas coisas com o filho, né? Hoje a gente sabe que nem palmada mais pode dar, né? Senão ainda denuncia a gente, mas quando os meus eram pequenos, a gente ainda usava esse expediente. Mas não há a gente sabe que muitas vezes o que nós fazemos é descontar naquele que está ali a nossa raiva. Nem sempre tem a ver com a correção com relação a um filho. É por isso que nós temos que fazer isso quando a gente está calmo, quando a gente está tranquilo, esperar passar um tempo, né? Eu vejo isso muito hoje com o neto, assim, né, que fala que é muito mais fácil. A gente tem pena, a gente não corrige, até porque isso é obrigação de pai e mãe, né? A gente não tem realmente que corrigir. Quando tem que brigar com o neto, eu falo, vocês brigam aí, porque eu não consigo não, tá? E os meus filhos falam para mim, mãe, quem te viu, quem te vê, hein? A fera que você era, hein? Botava de castigo, né? Então, mas são coisas que nós... a gente fica mais mole com a idade, em relação a tudo, né? A gente é mole para lidar com doença, com dificuldade, com acidente, com tudo. A gente fica pior, né? Assim, ou melhor, não sei, né? Mas com neto, com criança, então, é mais difícil ainda. A gente nem gosta, né? De ver que pôs de castigo, a gente não gosta. Aliás, o meu neto mais velho, quando põe de castigo, a coisa que mais faz é me gritar. Ah, me tira daqui! E aí a gente fica em palpos de aranha, porque você não pode desautorizar o pai e a mãe, né? Mas a gente sabe também, hoje a gente já sabe, que não há necessidade de violência. E a gente não conquista se a gente usar de violência. A gente tem que usar do diálogo. Castigo, sim. Correção, sim. Né? Mas não há necessidade de violência. Até porque é muito, assim, muito estranho a gente ver uma pessoa agredindo uma criança. Né? Hoje a gente vê e a gente se sente mal até. Né? A gente sabe que não há necessidade desse tipo de correção. Né? Então, não é fácil essa convivência, mas o filho, em todo caso, a gente tem um amor tão grande... Desculpa. Que... A gente vai corrigindo, vai aprendendo e vai colocando em prática esses ensinamentos que a gente tem, entendendo que nós somos espíritos imortais. Nós não estamos aqui e vai acabar aqui. Não, a gente está investindo
para sempre. Né? E, voltando um pouquinho no assunto, né, do casal, vamos dizer assim, nós temos um livro que eu acho sempre muito importante, a menina da biblioteca esteve aqui agora fazendo, chamando, convidando vocês, né, para irem até a biblioteca, chama Vida e Sexo, do Emmanuel. É um livro muito importante para os casais, né, para quem gostaria de entender melhor, né, como é que é esse relacionamento, porque aquilo que num primeiro instante parecia assim o paraíso na Terra, né, que é quando a gente se apaixona, começa a namorar, né, e a gente tem um período, hoje as coisas estão muito rápidas, né, mas assim, ainda tem um períodozinho que a gente, né, combina o casamento e tal, né, fica noiva às vezes, que é um período para conhecer a pessoa. Porque senão, a nossa tendência é, ao começar um relacionamento muito rápido, e as pessoas hoje têm bem menos, né, essa preocupação de ter um período de conhecimento, de repente as pessoas já estão vivendo juntas, e viver junto não é fácil. Né? A gente implica até com o jeito de espremer a pasta de dente, ou não é? Um espreme pelo meio, aí o outro vai lá e briga porque quer que espreme desde o comecinho, não é assim? Implica com o jeito do outro mastigar, implica porque jogou a toalha em cima da cama. São coisas tão pequenininhas, mas de repente se tornam tão grandes, que a gente passa a ter raiva da pessoa. E a gente vai deixando isso caminhar, de modo que a gente vai criando dentro da gente uma indisposição com aquela pessoa, que não vai fazer bem para um casamento. Né? Então, se já não é fácil se a gente tem, nesse período de conhecimento, imagina quando a gente começa a coisa assim, né, rapidamente, junto às trouxas. Né? Então, a gente tem o hábito de achar que o outro só tem defeito. Né? A gente olha para ele, mas vocês já imaginaram que quem só tem defeito seria... teria 100% de defeito e aí seria perfeito imperfeitamente? Né? Vocês já pensaram que quem tem 100% de defeito seria 100% perfeito imperfeitamente? Não é? Ninguém tem só defeito. Não existe isso. Todo mundo tem defeitos e qualidades. E a gente precisa aprender com essas pessoas, que nós também somos assim, não é? A gente também não tem defeito e qualidade? Então, a gente passa a ver só o defeito do outro, e isso se torna muito grande, a ponto de nós desistirmos. Né? Muitos desistem e falam, ah, não, cansei de ficar vendo ele daquele jeito lá, ou ela. Né? Desisti, eu vou procurar uma alma gêmea, porque minha alma gêmea certamente é perfeita. Né? Igual eu, assim. Né? Então, aí é que está o problema. Hã? Igual a quem? É. Sim. Os dois erram iguais, exatamente. Deve ser. Eu não conheço nenhuma. Deve ser. Né? É. Então, porque normal, se a pessoa acha que é perfeita, já tem algum problema. Não é? É porque não tem humildade para reconhecer que erra. Né? E isso é complicado, é incompatível. Né? Então, a pessoa, aquela pessoa que se acha, né, e ela acha que ela é melhor mesmo do que o outro, e ela passa a criticar o outro, e a coisa se torna enorme. Com o passar do tempo, vai ficando pior. Vocês não têm noção, depois de 40 anos de casado, como é que é. Né? 50, né, Helena? Por quê? Porque a gente convive bem com as pessoas se nós olharmos para ela como Jesus olha para nós, com condescendência, com benevolência, com misericórdia. Né? Então, nós, às vezes, a situação está muito difícil. É possível, sim, que chega num ponto... Né, já que nenhum dos dois
abre a mão, chega num ponto em que pode ser, né, não quer dizer que é, mas pode ser impossível conviver. Né? É claro que a gente tem que fazer o máximo possível para não chegar a esse ponto, e isso acontece desde o iniciozinho. Então, quando a gente está passando por problema, vamos procurar ajuda, é importante. Procurar um terapeuta de casal, procurar a casa espírita, um psicólogo, né? Porque quando a gente deixa de conversar, é sinal de que alguma coisa está muito ruim. O casal não pode parar de conversar. Isso é uma coisa que a gente aprende, tá? Com o passar dos anos. A gente tem que sentar e conversar. Nós temos uma certa dificuldade, que é o seguinte. A mulher adora discutir relação, o homem detesta falar no assunto. Então, ele, às vezes ela começa a falar, ele nem presta atenção. Né? Está aqui mexendo no celular, é um horror hoje, né? Está aqui mexendo no celular, aqui, ah, tá, vai falando. Uhum, tá bom. Isso não é diálogo. Né? Isso não é conversar. Conversar é olhar no olho um do outro e trocar ideias. E aprender com o outro, porque a gente não gosta muito de ouvir, né? Mas tem uma coisa que falar assim para a gente, você é muito pronto. Né? A hora que fala muito, você presta atenção no que vem depois. Porque às vezes é assim que você é, mas você corrige, não é? Você é muito egoísta. Aí você para, puxa, acho que eu sou mesmo, né? Eu posso melhorar. É fácil? Muito difícil. Principalmente se os dois for tupetudo, né? Mas, depois que a gente inicia uma vida a dois, nós, com o passar do tempo, né, segundo o Emmanuel, com o passar das horas, as coisas vão vindo à tona. Por exemplo, a pessoa que em outras vidas a gente teve um relacionamento, essa pessoa reaparece para desviar um dos dois do casamento, né? E a gente vai, né, dar atenção a isso, passa, né, falar, não, acho que agora eu achei. Né? Se a gente for andar atrás do par perfeito, gente, a gente vai ficar a vida inteira trocando de par, porque defeito todo mundo tem. Um tem o olho verde, o outro parece o Brad Pitt, o outro é o Antônio Bandeiras, e aí vai. Né? E vice-versa, Angelina Jolie, né, Gisele Bündchen, a gente vai procurando e olhando essas pessoas, vão passar pela nossa vida. Vão envelhecer também, exatamente. E a nossa vida na família, ela não é feita das nossas quedas morais. Ela é feita dessa convivência, dessa vivência, né, dessa troca de afabilidade, de doçura, de bons momentos. Né? Hoje em dia, os casais passam por muito pouca dificuldade, já desistem, porque a gente, muitos se casam pensando assim, se não der certo, a gente larga. Né? E, às vezes, não se esforça mesmo. Porque uma pessoa, depois de 2 anos de casado, o que acabou é a paixão. Né? Depois de 2 anos de casado, não dá para você saber se você vai continuar junto com aquela pessoa ou não. Né? E se você, de tudo, não teve jeito? Separou? Aí fazer o quê? Né? O Emmanuel diz que a gente não tem que se submeter à violência. Né? São os únicos casos que justificam. Mas uma coisa que ele chama atenção nesse livro também é o seguinte. Não, na verdade, no livro da Esperança, ele fala. Se você ainda tiver com um pezinho na consciência, é porque sua dívida não acabou. Tá? Então, se alguém estiver aqui pensando em separar, mas a consciência está pesando, pode ter certeza que não acabou o compromisso. É. Não quer dizer, gente, que a gente vai reencontrar com aquela pessoa exatamente. Né? Porque o que acontece é que a gente tem outras oportunidades. O que faz a gente... O amor, ele cria laços. E o ódio cria grilhões. O detalhe é a gente odiar. Né? A gente não pode odiar. Tá? Muitas vezes a gente vai se separar. Não quer dizer que a gente vai casar com aquele mesmo, não. Graças a Deus. Acho que meu marido pensa assim. Né? Que me reencontrar depois vai ser duro. Mas... não quer dizer que vai reencontrar, não, aquela mesma pessoa. Porque a pessoa que maltratou o outro, a pessoa que agrediu, a pessoa que fez qualquer coisa errada num relacionamento a dois,
essa pessoa vai ter, vai passar por isso depois, porque, segundo o Código Penal da Vida Futura, arrependimento, expiação e reparação são as três coisas fundamentais para a gente evoluir. Então, a gente tem que devolver ao outro aquilo que a gente tirou dele. E o que o Emmanuel chama atenção é que, quando a pessoa se transforma, a gente se apaixona por alguém, se casa com um imenso amor, e a pessoa se transforma em uma pessoa ou ciumenta, ou grosseira, é sinal de que, em outras vidas, nós fizemos com que ela caísse. Nós fizemos com ela aquilo que hoje ela está fazendo conosco. Isso não justifica um comportamento grosseiro, mas tem a explicação, né? Então, nós temos essa parentela, né, que está junto conosco, essas pessoas com as quais nós estamos aqui encarnados, e tem a parentela espiritual, que são aqueles que ficam, né, nos auxiliando do outro lado. Sempre vai ter alguém nos auxiliando. Só que tem duas coisas diferentes. Tem mentores, que são aqueles, né, que querem o nosso bem, e os familiares, que querem que a gente se dê bem. Na verdade, o familiar, ele é mais assim, é como assim, se eu desencarnasse hoje e daqui uns dias eu estivesse tentando ajudar a casa de um filho, por exemplo. Né? O que, que talvez eu fizesse? Né? Não sei, mas de repente a gente faz isso, a gente fala assim, tadinho do meu filho, olha lá o que ela está fazendo com ele. Né? Ô, judiação. Né? Você está, olha, ela não sabe nem fritar um ovo. Larga dela mesmo. Isso é um espírito familiar do outro lado, querendo ajudar, mas sem condição. E o espírito mentor, ele fala assim, olha que beleza, ele está aprendendo a ser humilde. Ele está aprendendo a comer o ovo mal feito e sendo humilde. Olha que beleza. Né? Então, esses espíritos, eles vão sim nos auxiliar, mas o espírito familiar nem sempre. Agora, o espírito mentor, às vezes, vê a gente num tremendo sofrimento e fala, que beleza, olha lá como ele aprendeu. Né? E a mãe falando, ô, meu filho, dá um jeito de ganhar mais dinheiro. Né? Entra aí numas, como é que eles chamam esses negócios do governo aí? Eu esqueci o nome. Hã? Não. Quando propina, mas de outra forma. Nessa licitação, ô, meu filho, entra nessa licitação, dá uma ajudinha para ver se você ganha. E o mentor fala, meu filho, você não precisa disso. Ótimo que você esteja pobre, porque é assim que você vai aprendendo. Né? Então, esse é diferente. Né? Ele nos ajuda de outra forma. Então, são os companheiros desencarnados que ficam junto de nós, os familiares, os mentores e os obsessores. Né? Os obsessores não é família, mas fica lá, né? Não fica? Lá em volta da gente. Agora, esses são mais difíceis, porque eles acham que a gente não mudou nada. Eles acham que a gente é aquela pessoa ainda, né? Que a gente fez tudo aquilo, que a gente vai continuar prejudicando as pessoas. Então, é muito importante a gente estar atento para esse tipo de acontecimento na nossa casa. Né? Muitas vezes é o obsessor que está desequilibrando a família, desequilibrando o marido, ou a esposa, ou o filho. Então, essa compreensão da doutrina espírita, né, é que nos permite, essa compreensão da lei de ação e reação, da lei da reencarnação, faz com que a gente compreenda por que que nós estamos aqui, por que que as famílias têm que dar certo, não existe melhor lugar, né? Para que a gente um dia tenha uma grande família universal amorosa, é necessário que a gente plante agora na nossa casa. Né? E essa família amorosa, às vezes a pessoa quer saber, ah, será que ele é meu, né? Eu já vi falar isso, será que ele é meu obsessor, né? Lá encarnado, lá em casa? Ou será que, para quê? Né? Não há necessidade, por quê? Laço de desafeto, amor, não é? A gente não tem que aprender a amar? Laço de afeto? Amor também. E os que estão chegando agora? Amor também. Então, se é amor para tudo, então não tem que, a gente não tem que saber quem é que está ali ou deixa de estar reencarnado junto conosco. Não é verdade? Então, quando nós falamos de paz,
é essa convivência que nós passamos a ter com essa compreensão, né, com a ajuda desses benfeitores que estão do outro lado, né, para que a gente cale um pouco as nossas, os nossos defeitos, aquilo que a gente faz de mal para o outro, a gente cale dentro da gente, para que a gente viva em paz. E essa paz se transborde para quem está ao nosso redor. Porque nós estamos todos de mãos dadas caminhando para Deus. Um ajudando o outro. E nós não podemos perder essa oportunidade aqui, na Terra, agora, com essa família. Porque se nós vencemos essa dificuldade, depois vem outra. Porque nós, a maioria dos casamentos, eles não são casamentos, gente, de, assim, alma gêmea. E também não são casamentos onde a felicidade será eterna, sabe, assim, montou no príncipe encantado. Não tem aquela história de que os contos de fada deram certo porque acabou na hora do casamento, porque se tivesse ido para frente, depois do príncipe encantado, a gente sabe que não ia dar certo. Não é que não ia dar certo, né? Mas a gente podia não dar certo. Não era obrigatório, não é? Então, essa é a nossa oportunidade, aqui, agora, né, de colocarmos em prática isso que a doutrina espírita nos ensinou. Porque essa é a beleza da doutrina espírita, essa compreensão da reencarnação, de que as pessoas trazem problemas do passado, né, de que nós, sem aprendermos a amar, a gente não vai evoluir. Né? Então, essa é a beleza. Né? E a gente olhar para o outro, aquele que está nos dando trabalho, e pensar assim, você é a minha grande oportunidade de desenvolver o meu lado de paciência, de benevolência, de perdão. Porque se a gente não perdoar, a gente reencontra numa próxima vida. Tá bom? Muito obrigada a todos pela paciência. Que Jesus nos abençoe.